Tia Funil aqui, nós vamos aqui pegar uns pau pra fogueira de São João, né? E eu sou Guerreira Aira. E aí tá a Guerreira Aira aí. E Guerreiro Fitch. Tamo aí, né? Vamos pegar uns pauzinhos pra nós assar um milho mais tarde na fogueira de São João, né? Desejo um feliz São João pra vocês, que tudo fique em paz, né? Que o sagrado leve cada um de vocês à casa de vocês, que proteja vocês. Aí, um forte abraço para cada uma, pessoas que curtem a gente aí. E vamos seguir, vamos deixar o like, vamos compartilhar, para ver se nós chegamos em 1 milhão de seguidores. 1 milhão. Só falta 50 só. Só falta 50. Oh my God! Ou pelo menos 1000, gente. Vamos aí, vamos dar essa força na gente aí. Ó aí, pessoal, segue a saga pelos pau pra fogueira. Aquele dia a gente foi, tava tudo verdinho. Aí já tá 3 dias de sol aqui, sem nenhuma chuvinha. Aí agora a gente vai ver se a gente acha. Ó os espinhos, olha. Vamos ver se a gente acha os pauzinhos pra fazer um foguinho mais tarde. Victor tá aqui. Cadê o neném? Eita! Tamo indo. Tamo indo por aqui, pra Estrada do Ipurê. Vamos junto com a gente. Preparar essa fogueira de São João. Essa aqui, pessoal, é a estrada do Ritual Sagrado, que a gente comentou, acho que lá no segundo vídeo, que são 2 aldeias. É aquela lá que a gente sempre mostra, e essa aqui que a gente tá passando aqui é a estrada que tá indo pra lá, que o nome é Uricuri. Vamos passar aqui por baixo do viaduto pequenininho, né? E logo na frente, se vocês observar, tem uma placa ali da Federal, né, indicando que é proibido a entrada aqui. Proibido a entrada aqui de não índio, só os indígenas podem entrar. Aqui, ó. Proibida a entrada, trilho Funil não se aproxima, né? Chegou. Então, quando vierem pra cá, não se aproxime. Sozinho. Só pode entrar com indígena aqui. A Airinha tá indo pra onde, Aira? Vamos buscar pau, né? A fogueira. Pra dançar e fazer o almoço. Passar o milho. Passar o milho, soltar a chuvinha. Não pode. Soltar a chuvinha, né? Tá em casa, guardada. Agora é contar comigo. Ó, gente, tem gente que já vem de lá, nós tá indo e o povo tá voltando, ó. Vamos embora, pra vocês verem como é que é o caminho até lá. Da aldeia que a gente mora pra cá, dá 6 quilômetros. Para ficarem na oca, para ver os rituais de danças, fogueira, medicina. Nós vamos mostrar uma oca a vocês também, a oca de palha aqui, quando a gente traz as pessoas, recebe as pessoas. A vivência. Vamos fazer vivência para acampar, né? Para
tomar medicina, para ouvir cânticos sagrados da gente, né? Aí a gente traz para essa oca para ficar do lado da floresta, né? Da mata, né? Se conectar, né? À noite, quem quiser vir acampar, quem quiser vir conhecer os cantos dos índios Funiô, quem quiser tomar a medicina Jurema Sagrada, tomar um rapé, se conectar e acampar, viver uma noite, 2 noites dentro da mata, né? Dormir à noite para ver como é, sentir essa sensação. Pode vir e a gente vai mostrar o local onde a gente recebe as pessoas, né? Isso aí, acompanha a gente, já estamos chegando já. Vamos lá. Vamos embora. Fala, Caira. Fala, galerinha, é isso aqui. Pra mim, pai. É um espaço, vem pra cá, papai. É um espaço onde a gente recebe as pessoas, né, para se conectar, para tomar medicina, para acampar aqui, fazer vivências. Aqui é um dos espaços aqui, né? De Edirã, Funiô, né? Que também recebe muitas pessoas aqui, né? De um amigo meu, um parente meu. E sempre quando a gente vem aqui, a gente traz pessoas para cá, para se conectar e para meditar, né? Aí a gente cuida daqui, zela daqui, né? Ali, ó, onde vocês verem, a junta água ali. Aí sigam a gente aí, para vocês verem aí, viu, gente? Vem aí. Aira. Ei. Vem aqui, ó, acampar, aí fica nesses ladinhos aqui, nas pedras. Aí, ó, o Xinã. Aqui, ó, tem todos os cantos para as pessoas, né, Chega, Aira. se conectar. Aqui, ó, faz fogueira aqui. Ó, faz uma fogueira aqui. Aqui, ó, é como é bonito aqui, ó, para acampar aqui, para meditar, né? Ali junta água, a gente faz fogueira aqui. Aqui é onde tem uma casinha aqui, uma oca aqui que bota rede também, né? Aqui é um juazeiro. E a gente dança aqui, né? Dança aqui. Ó, essas pedras aqui pode deitar nela, pode sentar, né? E é isso aí, galerinha. Aqui é um dos cantos, né, que a gente... Senta aqui, Alinha. Não. Aqui é um dos cantos onde a gente... Uns cantos onde a gente traz, como eu falei, as pessoas para se conectar, né? Para meditar, para acampar, para viver, fazer vivência, né? Aqui nas ocas aqui, ó. Como vocês estão vendo aqui, né? Aí aqui sempre... Então tá fechado, né? Como ele deixou fechado, né? Aí fica aqui, tudo certinho aqui, para trazer para fazer vivências, né? Canto que é Edirã Funiô que sempre organiza ela, né? Sim, pai. Tá certo ele, né? Que é para trazer as pessoas para cá. Aqui junta a água aqui, a água aqui muito é boa, né? Que é a água da chuva. Não, mano, água da chuva. Aí aqui nós limpa aqui, as pessoas tomam banho aqui. Aí vocês vão ver agora a oca aqui, né? Oca de palha. Ó, Chinara. Aí a gente se pinta aqui, dança aqui, né? A gente se pinta aqui, dança aqui pra... Aqui, ó. Isso aqui é a oca de palha, né? Que é a oca do Funiô. Tradicional, né? É desse jeito. Oca Funiô é desse jeito, gente. Entendeu? Oca Funiô é desse jeito aqui. A gente se pinta aqui e dança aqui, canta aqui, né? Para ir lá pra frente, cantar, dançar. Lá a gente vai, se pinta aqui, fica cantando aqui e as pessoas ficam lá, né? E também a gente traz medicina pra cá, Jurema, pra quem quiser tomar, se conectar. É isso aí, curta aí a paisagem aí, galera. Bora, Aira, quem se gosta aí? Corre pra lá, corre pra cá. Né, Aira? Isso aí, pessoal. Mais uma paisagem pra vocês conhecerem, ó. Aqui também faz fogo.
Aqui tem faz fogueira. E estamos aqui, vamos atrás desses pau agora pra fazer uma fogueirinha mais tarde. Cai mais, Raira. Estamos aqui. Fica aí, Raira. Fica aí, Raira. Fica aqui, Yara, com a mamãe. Fica aí, Raira. Fica lá. E essas pegadas é o quê? É os boi. Passa aqui nesse caminho, né? Pra lá pra onde? Bora, enquanto ele tira ali, pessoal, lá, os pau. Vamos dar uma andada. Vamos lá. Pra vocês conhecerem, né? Já que não estão aqui, a gente mostra pra vocês pelo vídeo. E novamente a gente vai pedindo que vocês deixem o like, que vocês se inscrevam, que vocês compartilhem. Oi! Já vou, bora, tá chamando papai, vamos. Ó, meu, o peixe fica aqui, ó. Vocês se inscrevam, deixem o like, compartilha. Ativa o sininho, porque recebe a notificação quando tiver vídeo novo. Comentem lá, deixem bastante comentário. Vamos lá, ele achou alguma coisa ali. Olha, galera. Olha a lacraia. Isso aqui. Ó. Ó, galerinha. Não sei se dá pra vocês verem Dá. aí. Aí, ó. Sai daí, Aira. Sai daí. Aqui, ó. Isso aqui é uma lacraia. Isso dói. Mordida. Ó. Vocês estão vendo, galerinha? Tá dando pra ver. Tá aí. Diz que dói muito a mordida, né? É uma notícia. Aí vocês deixem comentário Mas vai ver água, meu. pra ver se a gente consegue aí 1000 inscritos, porque a gente tem bastante gente que assiste, viu? Só que não são inscritos. E não curte, não comentam, mas tem bastante pessoas que assistem. Então essas pessoas que assistem não são inscritos, se inscrevam. Se inscrevam no canal, por favor. Dê essa força aí pra gente. Né, Aira? Sim. Né? Porque se inscrevendo, deixando like, o YouTube ele começa a passar esse vídeo para outras pessoas, né? Mamãe, vai ver água. Ó aqui, ó. O que era? Bora lá, papai, vamos. Então para de correr ao redor para você não cair aí dentro. Não vai dentro, não. Hein, Fitcha? Tá ouvindo? Vai dizer que pegar em nada não? Oi. Deixou fechado, foi, mãe? Olha, vamos lá, papai, ele achou do negócio, vamos? Mãe, Oi. o menino deixou aberto aqui a calça dele, né? Deixou não. Deixou fechado, vamos? Vem. Deixou o quê, mãe? Oi? Deixou o quê? Sei não. Ela achou um bicho e deixou um galo. Cuidado em espinho, viu? Bora, passe. Dê a mão. Deixou o quê? Olha, fica com o cu na Coitado. Por aqui, ó. Vem, mãe, vem! Ai, bicho.
cair. Eu não sei se dá pra ouvir, pessoal, pelo vídeo, mas só os cantos do passarinho, dos passarinhos, ó. Vocês estão ouvindo? Se estiver dando pra ouvir, vocês deixam aí no comentário. Escreve aí também o que estão achando dos vídeos. Ó, aqui onde a gente tá agora. Eu acho que aqui estão tudo verde, vida, ainda também. Pra cá, deixa eu ter nome. Só parece babosa, né? Babosa, mãe. Isso aqui. Não. Mas não é. Gente, a área quando chega no meio do mato, ela se solta. Aqui é um lugar. Aqui é um lugar. Aqui é o quê? Aqui é um lugar, não sabe, Guru. E eu mexo nessa água. Vem aí. Mexa não. Mas eu não. Devagar, pra você não cair, ó. Vamos devagar. Gente, porque menino só sabe andar correndo, né? Ó, a área só anda correndo. E a gente avisando, não corre pra não cair, não corre pra não cair. Quando a gente menos espera, buf. Aí vem chorando. Vem, Área, pra cá. Gente, aqui fez 3 dias de sol com hoje. Maravilhoso. Que tava só o tempo nublado aqui. Mãe, Ó. eu vou uma água ali. E você tá aqui, ó. Eu tô cansada já. Você só corre. Olha, fala com o pessoal do canal. Quer falar com o pessoal do canal? Vai! Oh, não. Vai com vergonha. Aqui é o... Eu estou galera. Olha, ó. Eu pego essa pedra. E vem cá, galera. Eu vou pegar... O que eu vou fazer? Tem que ficar parada pra poder entender. Você não entende não. E agora eu vou fazer jogar. Você fez o quê? E agora eu fiz você jogar. Vai pegar não. Eu vou pegar o outro. Sem correr. Jogar um. Pegar o outro. Pegar o outro. Ó, tá bom. Ó, menino só gosta de fazer arte, né, pessoal? Gente. É, Fitch? Vai ser assim? Igual a sua irmã? Vai fazer o que na fogueira hoje, Área? Eu vou fazer o churrasco. Vem aqui perto, dá pra escutar não, assim não. Eu vou fazer o churrasco. Vai fazer um churrasco na fogueira? Eu vou fazer o churrasco. Vai assar o milho. Eu vou fazer o milho. Vai soltar a estrelinha. Vai. Vem aqui falar que fica longe, fica baixinho. Pra que tá juntando pedra? Hein? Porque é pra trabalhar. Vai trabalhar com essas pedras? É pra trabalhar. É pra trabalhar. E é. Ele tá ali, ó, gente. Tá ali, cortando as madeiras. Tá muito grossa a vida, não? Mas você tá grandona demais.
Vamos embora. Ei, mas tem espinho. Vai, é o caminho aí. Simbora, tá mais lenha. Vamos. Vai. Essa foi da peste. Ó. Vai. Caminha. Mas tem folha aqui, ó. Papai tá tirando, né? Tirar, pessoal, essa folhinha aqui, batendo nela, fica agoniada. Vamos. Obrigado. Graças a Deus. Oi, oi, oi. Saímos aqui, ó, embaixo da alquinha, gente. Oi. Eita. Eita. Nenê. Eu vou correr. Pra correr não, pra não cair. Lembra que caiu na casa de vovó ontem? Porque não obedeceu? Olha ele ali, ó. Estamos juntando. Oi, não tô passando. Ó. Vamos, papai tá levando, vamos embora. Vamos? Vamos, Aira. Bora. Devagar. Não precisa correr, não. Tá aí o facão, filha? Oh. E vai colocar ali perto do carro. Pra ir buscar o facão. E aí, gente, o que vocês estão achando daqui? Esses vídeos que já tem aí, acho que já tem 5, 6 vídeos. Que vocês já assistiram. O que é que vocês estão achando dos vídeos da gente? O que é que vocês estão achando daqui, da aldeia? É como vocês pensavam? Não é? Comentem aí alguma coisa, né, Aira? É. A gente quer saber também o que é que vocês estão achando dos vídeos, já que vocês não comentam nada. Peraí, mano. Eu tô brincando. Essa sandália fica soltando do seu pé, você vai acabar caindo, Aira. Eles vão acabar caindo. De ninguém tirando o chinelo. Pra eu andar. Que não é pra estar correndo, não. Eu vi um gato se machucado. Mãe, ele viu o gato machucado, mãe. Cada sandália já vai, ó. Ah, não. Tira tudo por aqui mesmo. É? Mas deixa eu calçar a sandália, né? Não, Tem espinho. ali tem fio. Tem. Que furou minha sandália, eu tirei. Vai calçar a sandália? Eu machuquei meu olho. A grossura, a fogueira bonita. Aqui não tem negócio de ré na pedra, quebrando na pedra. Né? Olha, tamanho dos paus. Pra fogueira. Vai queimar até o São João que vem. É próximo São João, sai daí. Sai do caminho, Aira. Ah, Coloca a mão no chão. E eu vi o miau. tu vira o miau? Entendeu, mãe? Ok. Entendeu? Vamos. Agora assim, ó. Eu vi um gato e eu passei aqui, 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 aqui,
assim, ó. Fica só olhando pra tua cara. Entendeu já? E agora? Pessoal, fala aí de onde que vocês estão assistindo esse vídeo. Comentem aí. E se aí na cidade de vocês fazem fogueira de São João? Vocês comemoram São João? Porque tem cidade que não comemora, né? São Paulo não comemora, né? Rio de Janeiro. Tem lugar que não, é só mais no Nordeste, né? Mas eu sei que por aí afora tem muito nordestino, então acho que uma casa de nordestino por aí eles devem comemorar. Mas vocês fazem fogueira? Fica reclamando, hein, mamãe, papai? Tá chamando de papai, é? Eita! Estamos indo aqui atrás dos meus pau. Ó o sol ali como tá. Bonito. Pra onde? Esperar aqui, papai, vem. E essa não para, só assim, ó. Não cansa. Né, Aira? Pegue não, viu? Eu quiser. Eu vou pegar do arame. Eu vou pegar ele do arame. Vai voltar pro seu olho. Vai não. Fica aqui. Olha. Eu sou verde. E você é minha brasa. E agora E você é doido pra ir, né, Fitia? Eita, já já. Você tá caminhando, aí pronto. Ele tá ali por dentro, ó, gente. Daqueles matagal ali. oi, mãe! Ah, mãe, ele só verde e eu consegui animar. Só anda correndo. Eu sou verde e eu consegui. Epa! A Aira tá ali chamando o pai dela, que ela se embrenhou-se nos matos, ó. Cadê ele, Aira? Tá ali, ó. Tá ali. Pai! Vem ele. Ficando pequeno. Vem ele. Agora diga que não tem fogueira. Ei, filho? Olha aí. Vai lá pra lá. Bora, Aira. Agora sim, gente, tem fogueira. Vamos, Aira. Eu tô pegando pau também pra usar fogueira. E é. Bora. Pessoal, ó como é que tá aqui a paisagem, ó. Eu acho que já vai dar umas 5 horas. Olha aquilo. Gente, ó. Ah, mãe, mas aí, mãe. Eu vou ficar. Ó. Aira aqui, cavando. Né, Aira? Com a mão não. E a gente aqui, ó. Já tem lenha aqui. Já tem ali. Lá onde nós estava antes também. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Olha que coisa linda que tá. Ô, pai. E ele tá lá para dentro dos matos agora. E agora ele sumiu, mãe. Sumiu. Ele o quê? Agora ele
Ele sumiu. Feito aqui. Nenê. Cadê esse esse que sorriso lindo, mamãe. Oi. Essa pedra. Oi? Tirar essa pedra. Essa é o quê? Tirar a pedra. A predas. Diga, pedras. Pedra. Eu dei Gente, a área desse aqui tá ali, ó. Ali, ó. Esse tá o homem do saco. É, Aira? Ó, escutou, Aira? Escutei, tu viu? Ele carregou a criança. Ele carregou a criança porque desobedeceu, foi? Não. E agora? Não, eu obedeci. Olha ali! Tu viu? Então é isso aí, pessoal. A gente vai encerrando o vídeo por aqui. Que é pra não ficar muito longo. Né? Amanhã, no próximo vídeo, vocês vão ver o resultado da nossa fogueira. E viva o São João pra todos. Brinquem aí com responsabilidade. As crianças, cuidado com fogos. Só brinquem com fogo na presença do pai, do papai e da mamãe. Tá caindo. E é isso aí. Fiquem todos com Deus. E boa tarde, boa noite, bom dia. Que eu não sei o horário que eu vou ver esses vídeos. E tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.